As ações de combate às enchentes estão a todo vapor no Jardim Nova Itapevi. Uma grande obra está sendo realizada após parceria entre a Prefeitura e a empresa Sanca. O local está recebendo rede coletora de esgoto, galeria de águas fluviais e obras de drenagem. Os trabalhos iniciam na Avenida Portugal, passam pela parte alta da Estrada do Itaqui, seguem até a Rua de Marães Antônio Sandei e terminam na rodovia SP-29. Todas estas vias serão pavimentadas, garantindo segurança, acessibilidade e orgulho de viver em Itapevi.